Oi, Najinhas, como vocês estão? No vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês como que eu coloco twist no meu cabelo. Também não sei como vai ficar porque é a primeira vez, tá? Eu comecei dividindo o cabelo, usei a pomada modeladora porque ela ajuda bastante, com o auxílio de um palito, né? E fui dividindo, ó. Na medida que eu vou dividindo, eu já vou passando a pomada para não embolar o cabelo. Essa pomada é maravilhosa e faz toda a diferença. Olha só, eu dividi uma mecha ao meio, peguei o jumbo, coloquei no centro, fechei a mechinha, ó, aquelas duas mechas, e vou amarrar com a gominha. Depois eu vou dividir esse cabelo e colocar, ó, um pouquinho em cada mecha de jumbo. E aí eu vou começar a fazer o twist. Olha só, cada mecha em uma parte do jumbo. E aí eu começo a fazer o twist. Eu dou uma enroladinha nele antes para ele não soltar, viu? E vou fazendo assim até o final. Lembrando que eu estou usando dois espelhos, um bem grandão atrás de mim, que vocês não estão vendo, e esse menorzinho na frente, tá? Isso facilita bastante. Sem os dois espelhos não dá para fazer a repartição direito. Ó, mesma coisa, dividi ao meio, coloquei a mecha, fechei, prendi com a gominha. Aí eu vou separar as mechas e fazer o twist, ó. Vai ser sempre assim, duas mechas de twist e o cabelo vai para um lado e para o outro. E faz com bastante calma, porque parece super fácil, mas a gente acaba perdendo um pouquinho a coordenação. Então tenha calma. Agora eu vou fazer, ó, a repartição de novo. Eu medi no finalzinho da minha sobrancelha e fiz até lá em cima no topo da cabeça, né? Igual vocês estão vendo aí. Passei a pomada e fui dividindo, ó, sempre dividindo. E aí, eu vou fazer a mesma coisa, vou separar as mechas com a pomada. E você pode separar com a pomada ou pode fazer tranças. O importante é você não deixar embolar essas divisões, tá? Ó, divide a mecha ao meio, coloca o jumbo, fecha, aí vem, prende com a gominha. Aí prende bem, tá? Qualquer coisa pode usar duas gominhas em cada mecha, se a gominha for mais fraquinha. E aí vai e faz o twist, ó, até lá embaixo. Eu quis fazer ele bem grandão, então sempre que embolava eu passava a escova e continuava. Agora eu vou tentar mostrar para vocês com mais detalhe. Aí eu estava separando as mechas de jumbo, separei com o cabinho mesmo da escova, ó, separei o quadradinho. Vou passar aí a pomada. A pomada ajuda demais. Nossa, muito boa essa pomada, tá? Passei a pomada. E agora que vocês vão ver com bastante detalhe, ó. Eu venho abrindo a mecha, separo ela em dois. Coloco o jumbo ao meio. O jumbo tá com a ponta fina, tá? Esqueci de falar pra vocês. Vai juntar as mechinhas e prender com a gominha. É super fácil, gente. Quando vocês estiverem fazendo, não tem erro. Ó, prende bem com a gominha, tá? Dá até uma puxadinha, ó, pra ficar bem firme. E coloca uma mecha em cada lado do jumbo. E aí, vai fazendo o twist, ó. Com bastante calma que vai dar certo. Como foi a primeira vez que eu fiz, eu não selei as pontinhas do meu cabelo natural. Mas depois eu vi que teria dado muito mais certo. Então, quando você for fazer, essa pontinha aí que fica sequinha, sela ela bastante com a pomada, para ela não sair de dentro do jumbo, tá joia? Ó, mesma coisa, vai prender com a gominha. Gente, não tem erro, tenho certeza que vocês vão conseguir fazer em casa. Só precisa ter paciência, porque demora bastante, tá? E olha só, já aproveita, já deixa o seu like, tá? Se você ainda não deixou. E ativa as notificações para você não perder nenhum vídeo por aqui. E outra coisa que é muito importante é se inscrever aqui no canal, tá, gente? Me ajuda aí. Outra coisa, os quadradinhos eu não coloco ele retinho. É sempre assim, se tem uma linha, aí a outra linha é no meio do quadradinho, não é na mesma direção, para preencher bem quando você terminar. Se você fizer as linhas retinhas, né, não dá certo. O cabelo ele fica cheio de buraquinho, né? As tranças ficam muito abertas. Assim dá a impressão que o cabelo tá mais cheio quando você faz um quadradinho. E o outro entre ele, como se fosse um muro de tijolinho. Tem que ser assim, o quadradinho, viu? Vocês estão vendo meu cabelo natural, né? Como que ele tá todo sequinho. Isso que eu falei com vocês, é bom selar pelo menos as pontas com a pomada pra durar mais, né? Pra ter menos frizz.
Infelizmente eu não selei porque eu não sabia, mas da próxima vez eu vou selar. Aí eu mostro para vocês a última mecha. Abriu, colocou no meio, fechou, veio com a gominha. Aí vai prender com a gominha. E assim que prender, vai separar uma mecha para cada lado. E aí faz o twist com muita calma até lá embaixo. Aí eu vou fazer meu baby hair. Esses cabelinhos eu cortei porque tava muito grande para ficar mais certinho. Vou mostrar para vocês agorinha o resultado e tudo que eu usei, tá? Então fica de olho que são algumas informações bem importantes, mas o resultado. Nadinhas, esse foi o resultado e eu tô muito apaixonada. Eu não imaginei que eu iria gostar tanto, mas assim, sem condição, eu amei, amei demais e já tô aí fazendo planos para colocar várias coisas agora. Vou mostrar pra vocês o que que eu usei, tá? A cor do jumbo e tudinho, pera aí. Olha só, o jumbo que eu usei foi esse daqui da Ser Mulher, a cor 6, ó. E, gente, eu sou muito exagerada, porque eu comprei dois pacotes e eu pensei que ia usar os dois pacotes, né? Mas não, eu usei meio pacote de jumbo. Em cada pacote vem uns 7 gominhos. Eu usei, eu acho que 4 gominhos de um pacote. Usei também essa pomada modeladora, ó, da Ser Mulher. Muito boa, gente, eu amei. Ela fixa bem mesmo. Gominha, ó, a gominha tem que ser bem firme, tá? Não pode ser aquelas gominhas fraquinhas, não, porque senão ela arrebenta toda. Então tem que ser uma gominha firme. E essa daqui, ó, é a agulha pra passar o jumbo. Só que eu não usei a agulha, tá? Tem várias formas de colocar o twist, tá? De fazer o twist, trança, né? Tem várias formas. E a forma que eu coloquei foi a mais fácil pra mim. E a que mais segurou meu cabelo. Meu cabelo, ele tem a raiz lisa, então é bem complicado para segurar o jumbo. Aí eu testei várias formas, testei com a trança base, sem a trança base, testei colocando com a agulha, sem a agulha. E por fim eu decidi colocar com a gominha e sem a agulha. Eu achei que foi bem mais rápido. Mas você pode ir testando várias formas, né, para ver o que que funciona para você. Outra coisa que eu não queria era aqueles nozinhos na raiz, porque aquele nó me incomoda demais. Eu já usei aquelas box bands, né? E o nozinho foi o que mais me incomodou. Então eu tentei fazer de uma forma que não tivesse nó. Vou mostrar de perto pra vocês, olha só. As gominhas quase não aparecem. Aparece mais quando muda o twist de posição. E assim, não me incomodou nem um pouco, gente. Deu pra dormir tranquilamente. E pra não dar muito frizz, eu tô usando a touca de cetim pra dormir. Deixa eu colocar ela aqui no meio pra vocês verem, né? Olha só, eu fiz ela assim ao meio, né? E aí dá pra usar ao meio e dá pra usar ela de lado também. Só que eu prefiro usar ela jogada para o lado. A repartição também eu tentei fazer, ó, o mais certinho possível. E eu fiz assim, tipo, com um espelho na frente e outro atrás. Olha como ficou. E outra coisa, eu quis fazer ela bem compridona assim, tá, ó, bem comprida, e eu amei. Quando eu finalizei, eu trancei a pontinha, olha só, eu trancei a pontinha, queimei a pontinha, tá, e depois eu coloquei as pontas na água fervendo, eu fervi a água e coloquei as pontinhas lá dentro pra dar uma selada. Não selei direito, né, tô precisando selar mais um pouquinho. Mas eu fiz isso, gente. Tempo, demorou bastante. Eu comecei a trançar, era mais ou menos 1 hora da tarde e fiquei trançando até umas 10 horas da noite. E é isso, Najinhas, eu amei demais. Se vocês tiverem alguma dúvida, né, alguma coisa que eu não falei aqui com vocês, se eu estiver esquecendo de alguma coisa, vocês podem deixar aqui nos comentários que eu vou estar de olho e vou estar respondendo tudo. E agora é aquela hora que você vai deixar o seu like, né, se ainda não tiver deixado, para me ajudar. Se inscrever aqui no canal
e ativar as notificações, que assim você não perde nenhum vídeo por aqui. Então é isso, Najinhas. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Make you out for what you say to me. Look at every single date. If you got what I need, then oh, I'll take you on like a big deal. Eggs you can unfill. He